Se pudéssemos olhar para o coração um do outro e compreender os desafios únicos que cada um enfrenta, acho que iríamos tratar uns aos outros muito mais suavemente, com muito amor, paciência, tolerância e cuidado. 5 de abril de 2021, segunda-feira. A Central da Van faz viagens e encomendas diariamente. Transportes de cargas e passageiros para Cuiabá e Rondonópolis, levando você no seu endereço com segurança. Telefones 3223-0821 ou 99672-7080. Rua Padre Casimiro, 1220, Centro. Vai construir ou reformar e quer economizar? A Construir Materiais para Construção tem tudo do piso ao teto. Temos materiais hidráulicos, ferragens, tintas, madeiras e muito mais. Construir Materiais para Construção. Fica localizado na Avenida Tancredo Neves, número 1092, bairro Cavalhada. Telefone 3222-1972. Ah, liquidação de estoque continua. Chave de luz a partir de R$ 39,50. Lâmpada farol a partir de R$ 9,30. Painel da moto a partir de R$ 115,60. Pneu para moto a partir de R$ 87,75. Capacete a partir de R$ 79,80. Chave de ignição a partir de R$ 24. Fiação chicote completa a partir de R$ 75,99. Cubo para moto a partir de R$ 103. Revisão para moto a partir de R$ 59,90. Revisão para bicicleta a partir de R$ 34,90. Valores válidos apenas enquanto durarem os estoques. Bike Cia, Avenida 7 de Setembro, 1738, fones 3223-6467 ou 99690-6467. Quando o assunto é uma Cáceres melhor para todos, você pode contribuir para ter mais educação, saúde e segurança. Contribua com o IPTU 2021. Para aproveitar os descontos e baixar seu boleto, é só acessar www.caceres.mt.gov.br e clicar no canto direito na aba IPTU, preencher o campo com o seu CPF e baixar o boleto. Baixe já o seu e economize muito mais. Juntos a gente faz uma Cáceres melhor para todos. O papel da Crédito Cáceres é te ajudar a manter as finanças em dias, garantindo serviços com tecnologia, qualidade e transparência. E é pensando nisso que estamos disponibilizando nossos telefones para solicitação de consultas. Fazemos seu empréstimo no formato digital. Solicite 99954-9300. WhatsApp 99212-1882. Olá, muito bom dia para você, obrigada a você que já estava aí aguardando o nosso SBT Cáceres de segunda a sexta, aqui na sua TV Descalvados, canal 8, comigo, Márcia Pache. Obrigada pelo carinho da sua audiência, você que já se prepara para almoçar, você que já está almoçando conosco, obrigada pelo carinho, ótimo apetite, fique conosco até às 13 horas, tem muita informação para você aqui. E desde já eu chamo a atenção, esse programa é feito para você e com a sua participação através do 9995-4907 de linha aberta para você. Lembrando que durante todo o final de semana,
semana. As pessoas participaram, vocês mandaram mensagem, fotos de aniversariantes e a gente vai estar mostrando tudo aqui para você hoje. A sua participação, como sempre, é muito importante para todos nós. E como muita gente pergunta, a gente já vai começar o nosso noticiário hoje informando sobre a vacinação. Várias mensagens chegando, perguntando sobre a vacinação contra a Covid-19 aqui em Cáceres. Chamada de segunda dose de 80 a 89 anos, que para vocês que receberam a vacina do Butantan, Coronavac, dia 5, portanto, hoje, das 8, começou às 8 horas e vai até às 16h30, no Corpo de Bombeiros, na Avenida Bandeirantes, no bairro DNR. Atendimento em sistema drive-thru e sala fixa. Então você já pode, se você está nessa faixa etária de 80 a 89 anos, a chamada é para a segunda dose. Se você não foi ainda no período da manhã, você pode ir agora lá para o Corpo de Bombeiros, na Avenida Bandeirantes, no DNR, e você vai estar recebendo sim a sua segunda dose e daí passado algum prazo você estará, enfim, imunizado. É muito bom poder dar notícia assim, né? Vamos continuar sempre divulgando esse cronograma da vacina aqui, porque é muito importante, é serviço de utilidade pública e a gente está aqui para nos colocarmos sempre à disposição, à sua disposição, você que é o nosso melhor telespectador. A gente já começa informando para você também aqui no SBT Cáceres que mensagens que circularam no em aplicativos levaram centenas de pessoas a um determinado município de Mato Grosso atrás de ouro. É a informação de que lá havia garimpo, lá teria ouro, levou muita gente para lá e a polícia está atenta. Veja a informação. De acordo com a Polícia Militar, a informação sobre o suposto ouro nas terras da fazenda chegou até os garimpeiros no domingo, dia 28, por meio de grupos de mensagens. Durante a semana, segundo a polícia, o grupo teria sequestrado dois homens que haviam comentado sobre o garimpo para apontarem o local exato onde havia ouro. No entanto, por não saberem a região exata, acabaram sendo baleados na terça-feira, dia 30 de março. Um deles, Ulisses Pereira dos Santos, de 44 anos, morreu ainda no garimpo. Já o outro foi encaminhado, baleado para um hospital em Aripuanã. Uma equipe da Polícia Militar esteve no local, junto com a Força Tática e Perícia Oficial e Identificação Técnica Politec para resgatar o corpo. Foi feita uma barreira no garimpo. Cinco pessoas foram encaminhadas para a delegacia para prestar esclarecimento sobre o homicídio. Durante revista no local, foram encontradas porções de drogas, um revólver e munições. Os garimpeiros continuam no local acampados em barracas. A Polícia Militar faz o monitoramento no local. Tá aí, faltando poucos minutos aí, 7 minutos para o meio-dia, segue aqui o seu SBT Cáceres. E como eu já havia dito, as suas mensagens no nosso aplicativo WhatsApp 999-54907. Eu vou só frisar para você, sempre mande o seu nome, tá? O bairro de onde você está falando. Olá, boa tarde. Oi, sou a Juliana do bairro Marajoara. Márcia, manda um beijo para minha mãe, Odineia, e para minha avó Maria e a minha irmã Carolina. Um beijo para vocês, obrigada pelo carinho. Também a Laísa, a Cida, obrigada pelos presentes. Também a dona Geraldina e todos aí no bairro Vitória Régia. Boa tarde, Márcia. É o Rude, da Coab Velha. Gostaria que você cobrasse da Secretaria de Saúde sobre as viagens para Cuiabá. Viagens médicas não vão estar tendo, por quê? E que nos informe, tá? A gente já vai passar esse questionamento para a Secretaria de Saúde, por que as viagens de pacientes não estão acontecendo? Isso segundo o Rude. Rude, a gente vai apurar sim, vamos entrar em contato com a Secretaria de Saúde. Bom dia, Márcia, estou ligado no SBT Cáceres, de segunda a sexta, manda um alô para mim, aqui no bairro Maracanãzinho, Aparecido Popular Cido, e para o meu filho Eduardo. Um carinho para você, Cido, e também para o Eduardo. Seu pagamento é 10, não é 100, é nota 1000, Cido do bairro Maracanãzinho, que legal. Obrigada, Cido. A gente mais uma vez diz para vocês também, a gente não tem condições de colocar no ar aqui os seus áudios. Então, mande mensagem de texto.
A gente pede para você que mande mensagens de texto. Aqui também alguém mandou um coração, obrigada pelo coração. Bom dia, Márcia, uma boa semana. Boa semana para todos nós. A semana começou ontem, hoje é o nosso primeiro dia útil. Lembrando que continuamos em lockdown até quarta-feira, né? Depois de amanhã, até o dia 7, vai o lockdown. Oi, boa tarde, meu nome é Maria Cristina, daqui do São José. Manda um abraço para o nosso... abraço para nós aqui e para mim e o Denner. O nome dela é Marta e para o meu pai. Carinho especial para vocês. Ficou meio truncada aqui a mensagem, mas a gente acho que conseguiu passar o recado, tá? E vai um coração para você também, tá? Obrigada pelo carinho da sua participação aqui, da sua audiência. Você que ainda não mandou mensagem, pode mandar, tem um questionamento, pode mandar que a gente vai estar aqui, colocando na nossa tela. Se você quer ficar no anonimato também, é uma denúncia, pode também mandar a sua mensagem. Só diz, olha, não gostaria que fosse lida, para vocês apurarem isso para mim. A gente vai estar buscando respostas. Ainda hoje você vai ver que o Corpo de Bombeiros Militar, em parceria com o Canilfron, encontraram um homem que havia desaparecido há mais de 3 dias, próximo ali na região da Serra do Mangaval. Você vai ver a reportagem aqui, você vai ver os detalhes aqui. E agora, tem animal desaparecido? Tem sim. Eu acredito que tem a foto dele, é esse cachorrinho que está aí na sua tela. Desaparecido desde ontem à tarde, ele é da raça Shih Tzu, de cor preta, porte pequeno. Desapareceu de uma residência na Rua dos Tucanos, no bairro Santa Isabel. Ele tem um problema nos olhos e precisa ser medicado com urgência. Contato para informações, telefone 9, anota aí, 99677-9658, 99677-9658. Falar com o Marcelo, ele oferece recompensa para quem falar, informar aí o paradeiro desse cachorrinho. É um Shih Tzu de cor preta. Ele tem um problema nos olhos e precisa ser medicado com urgência. Então, se você sabe o paradeiro desse animal, entre em contato por esse telefone que a gente citou. Daqui a pouco a gente vai trazer informação aqui novamente para você. Eu quero mandar um alô muito especial para Jurema Leite, para Ivanir, minha amiga professora Ivanir, e para todos os professores de Cáceres, esses heróis aí que estão se adaptando a essa realidade desde o ano passado, né? Aulas online, tudo à distância, tudo remoto. E a gente sabe que não está sendo fácil também para vocês, assim como não está sendo fácil para os alunos, para as famílias. E em seu nome, Vanir, e da minha amiga do Sângela, eu quero cumprimentar todos os professores. A professora universitária Inês de Liberais Montec, uma pessoa muito especial para mim. Inezinha, obrigada pela mensagem. Também estou aqui, tá? Obrigada pelo carinho, pelo seu carinho, do Assir, enfim, de toda a sua família. Meus sentimentos a todos vocês também. A tia Carmen, o Isvanei, que estão lá na casa da Miguelina, do tio Isaías, para todos vocês aí, um carinho muito especial para vocês. Obrigada por tudo, tá aí, que vocês se recuperem o mais rápido possível. Também o Pedrinho, Alinho e o Júnior, as crianças que acompanham aí o nosso programa, do Sângela, Ivan, Tainara e Isabelle, família que está todos os dias acompanhando aqui o SBT Cáceres, são meus vizinhos. E olha, não é pelo almoço que quase todo dia você leva para mim não, do Sângela, mas olha, eu não poderia ter encontrado vizinhos melhores. Obrigada pelo carinho, pela solidariedade, assim como aos cacerenses. Obrigada pelas boas-vindas, pela acolhida. É muito bom estar aqui todos os dias para falar para vocês, depois de tanto tempo, né? Mas dizem que quem come cabeça de pacu em Cáceres volta, né, Maicon? Você comeu cabeça de pacu aqui já? Então, é sinal que você não vai embora muito tempo. Não vai embora, não. E se for, volta. Derivaldo, a mesma coisa. A Jordana, enfim, todos nós. Aqui, boa tarde, Márcia. Sou Ivana, do bairro Vila Real. Tenho uma lâmpada com defeito na Rua Alemanha e está uma escuridão só. Pessoal aí que tem que trocar lâmpadas da cidade, tá aí, ó. Anota aí, Vila Real, Rua Alemanha, tá muito escura. Manda um alô para minha tia Zilda e o seu neto Enzo, que estão aqui na minha casa. Carinho para vocês, é a Leci Auxiliadora do bairro Santos Dumont. Um abraço para você também, Leci, para todos aí na sua casa. A Avenida Tancredo Neves também tá na mesma situação, cheia de mato, areia no lugar que passa os ciclistas na ciclovia. Era uma avenida tão boa, tá,
estava tão limpo, agora está virando um lixão. A gente mostrou esses dias aqui, essas ruas, como esta ali, que o mato já está quase atravessando de um lado ao outro, né? E fica inviável para os ciclistas, principalmente, porque fica, tira a segurança para se pedalar num lugar como esse. Então, a gente chama aí a atenção do poder público. Secretário Wesley, foi que o Franco Valério disse para a gente. Secretário, olha com carinho para essas situações. Boa tarde, minha querida Márcia. Aqui é o locutor Léo Coutinho. Obrigada pelo carinho, Léo Coutinho. Obrigada, continue com a gente. É um prazer ter a sua companhia aqui. Boa tarde, Márcia. Que Deus abençoe a todos. Gostaria de saber por que a empresa TRC Serraria não entrou no lockdown, sendo que tem vários funcionários. Assinado Elaine. É uma situação que a gente tem até outras mensagens aqui de uma outra, de um outro segmento aí também, que está tendo uma aglomeração enorme, já mandaram para a gente aqui hoje, e a gente vai até indagar isso aí com relação ao poder público. Bom dia, Márcia. Em meio à pandemia, estamos nos colocando à prova todos os dias. Que sejamos conscientes. Você não me mandou o seu nome, mas com certeza a palavra é essa, consciência. E empatia também é outra palavra que cabe muito bem nesse período que a gente está vivendo. Consciência. Se você não precisa sair, não saia. Se sair, use máscara o tempo todo, de maneira correta, não é no queixo, não é abaixo do nariz. E tem, a Leonora me fez uma indagação ontem à noite, me mandou uma mensagem no celular 9995-4907, dizendo por que que eu apresento o jornal sem máscara. Tá. Todos os telejornais são apresentados por pessoas sem máscaras, mas fica bem claro que quando eu recebo um entrevistado aqui, além de mantermos o distanciamento, o entrevistado está sempre de máscara. O Michael, que é quem me auxilia, quem toma conta de toda essa parte técnica aqui no estúdio, também fica de máscara. Então, a gente tem todo o cuidado, porque a gente tem visto pessoas perdendo a vida, famílias inteiras, o pai, a mãe, o filho, enfim, tem famílias inteiras que estão sendo levadas pela Covid-19 e tem tanta criança ficando órfã também. Então, a gente tem esse cuidado, sim, e a gente se preocupa muito com a sua segurança, com a sua saúde. Portanto, se não precisa sair, não saia, daqui a pouco a gente vai levar ali na tela essa denúncia, né, Maicon, de hoje. Boa tarde, Jéssica. Sou Jéssica, estou sempre ligada na SBT Cáceres. Sou comunidade Caiçara. Obrigada pelo carinho aí, comunidade Caiçara. Muito bom saber que vocês estão acompanhando a gente, assim como todas as comunidades no entorno de Cáceres. Obrigada pela audiência e para você nos quatro cantos da nossa princesinha do Paraguai. Valeu a companhia no seu horário de almoço. É uma honra participar do seu almoço, né? Bom apetite, daqui a pouquinho a gente volta. A Segue Fibras traz uma super oferta exclusiva para vocês participantes ativos dos programas Bolsa Família ou BPC, o Plano Social. São 50 mega de internet por apenas R$ 89,90. Não fique desconectado. Contrate já. Ligue 65-3190-0000. Fibra Segue Fibras. Já começou o ano de 2021 e a Papelaria Papel Picado tem tudo em materiais escolares, escritório, informática e aviamentos. E você ainda vai encontrar os melhores materiais esportivos da Adidas, Olímpicos e outros. A Papelaria Papel Picado fica localizada na General Osório, próximo à TV 10 Calvados. Faça o seu orçamento pelo WhatsApp 99986-4922. Parcelamos as suas compras 3 vezes no cartão sem juros ou desconto especial à vista. Venha economizar e conferir os nossos preços. Papelaria Papel Picado. Rodrigo Climatização. Consertos em ar-condicionado, limpeza, manutenção e peças em geral. Somos autorizados nas marcas Eugene e Springer. Temos uma equipe técnica qualificada para melhor lhe atender. Fazemos manutenção em micro-ondas, serviços rápidos e com garantia. Faça seu orçamento conosco. É só ligar 3223-4944 ou 99997922. Estamos localizados na Rua Tapagem, número 416, Centro. Na Natural Ultragás, você encontra toda a qualidade do gás Ultragás e da água mineral Lebrinha. Ligue agora e receba aí na sua casa, ou se preferir, compre com o caminhão do gás e da água mineral.
passando todos os dias aí no seu bairro. Para mais informações, ligue agora 3223-0000 ou 99618-0000. E para você, comerciante, na Natural, você encontra toda a linha de pets e descartáveis da Lebrinha, com o menor preço da cidade. Ligue agora e aproveite 3223-0000 ou 99618-0000. Qualidade e confiança é com a Serralheria Santo Antônio, especializada em estruturas metálicas, serviços de portas, portões, janelas, grades, rufos, pingadeiras, calhas, esquadrias em geral e muito mais. Equipe especializada e atendimento de qualidade. E tudo com pagamento facilitado. Solicite um orçamento 3223-3848 ou 99955-3718. Serralheria Santo Antônio, atendendo Cáceres e região. Avenida Talhamares, 366, Vila Mariana. Meio-dia e seis, muito boa tarde para você que chegou agora, obrigada. Você acompanha aqui na sua TV Descalvados, canal 8 SBT, o seu programa SBT Cáceres, de segunda a sexta, o nosso encontro é nesse horário, de 15 para o meio-dia até uma hora da tarde, às vezes passa um pouquinho, temos muita informação. A sua participação é fundamental através do 9995 4907. Lembrando que nesse horário a gente não pode atender a sua ligação, a gente pede a sua compreensão, pois estamos aqui no estúdio, estamos ao vivo e também não conseguimos levar ao ar a sua mensagem de texto, de áudio, gravada em áudio, apenas mensagem de texto. A gente pede a sua compreensão e estamos aqui à sua disposição e agradecendo o carinho da sua audiência. Infelizmente, o assunto que acaba sendo o assunto mais comentado, mais falado no nosso telejornal é a Covid-19. Cáceres ainda está entre as cidades com maior número de casos do estado de Mato Grosso e isso requer atenção especial, sim. A Assembleia Legislativa de Mato Grosso tem números alarmantes de Covid-19, 127 servidores positivados, 17 deputados testados positivos e um, inclusive, complementando 18 deputados, um perdeu a vida, que foi o deputado Silvio Fávero, que faleceu no mês passado de Covid-19. Pelo menos 147 servidores da Casa de Leis testaram positivo e 17 parlamentares já foram infectados. Os números dos funcionários infectados são dos que passaram no ambulatório do Poder Legislativo. Outros foram constatados com a doença, mas fizeram os exames em laboratórios particulares. Mesmo com a opção de trabalho remoto, muitos deputados têm marcado presença, não só em plenário, como nos gabinetes, o que faz com que alguns servidores circulem internamente. Detalhe, não são poucos. O servidor Amarildo Antônio Monteiro, de 56 anos, morreu na última sexta-feira santa, dia 2. Seria a segunda vez que ele contraiu a doença. Paulo Araújo, do PP, Tiago Silva, do MDB, Wilson Santos, do PSDB, Maxi Russi, PSB, Valmir Moreto, PRB, Faisal Calil, do PV, Allan Kardec, PDT, Eliseu Nascimento, PSL, Dilmar Dal Bosco, do DEM, Nininho, do PSD, Carlos Avalone, PSDB, Eduardo Botelho, DEM, Doutor Eugênio e Doutor Gimenez, Doutor João, os três do MDB, Janaína Riva, MDB, e Valdir Barranco, do PT, foram infectados pela doença. Valdir Barranco segue internado em São Paulo. O 18º deputado contaminado com a Covid-19, Silvio Fávero, não resistiu e morreu da doença no mês passado. E o governador Mauro Mendes, do DEM, tem avaliado que a decisão do Tribunal de Justiça de Mato Grosso, TJMT, em fazer com que os municípios sigam o decreto estadual, incluindo quarentena em cidades que o nível de contaminação esteja muito alto, gerará desgaste político para o Paiaguás. Isso porque a maioria dos prefeitos se isentou de seguir o estado, porém, com a decisão implementada,
com a decisão judicial, implementaram um decreto por força judicial. É o que aconteceu aqui em Cáceres, inclusive. Mendes chegou a reclamar da decisão ao Ministério Público, ingressar com pedido na Justiça. Porém, entende que agora só um novo decreto poderia fazer com que a decisão se tornasse nula. No entanto, o desgaste com os demais poderes também lhe renderia prejuízos políticos. Contudo, Mauro conta com um coro, ainda que pequeno, que respalda o seu posicionamento. Com certeza, a popularidade do governador já caiu um pouco e vai continuar caindo, porque muitos segmentos são contra essa medida que alguns acham que é de extrema, mas é de extrema necessidade. A gente vê dessa forma, embora não deixemos de pensar que também o pequeno precisa trabalhar, precisa levar o sustento para casa, só que muitas vidas estão sendo ceifadas por esse vírus que está aí, né, circulando e circulando em uma variante muito agressiva. Pessoas que estão dando internação estão perdendo a batalha, estão perdendo a guerra e, por isso, prevenção, isolamento, lockdown, sim, vai até o dia 7, agora até a próxima quarta-feira. Você vai ver agora que, em parceria, o Corpo de Bombeiros e o Canilfron localizaram um homem que estava perdido há mais de 3 dias numa área de mata na região da Serra do Mangaval. O homem de iniciais ACS, idade não revelada, foi encontrado pela equipe do Canilfron, pela cadela de rastreio MEG e bombeiros militar da 2ª Companhia de Cáceres. Após 3 horas de buscas, ACS estava caído ao solo bastante debilitado. Ele foi encontrado na mesma região que havia desaparecido há mais de 3 dias. E agora nós vamos lá para o nosso parceiro, para a Credit Cáceres. Olá, tudo bem? Eu sou a Mari Leide, estou aqui na Credit Cáceres da Praça Barão do Rio Branco e vim falar com você, que é aposentado ou pensionista do INSS, que está aí pensando, refletindo naquele sonho, naqueles projetos que quer tirar do papel. A Credit Cáceres pode te dar uma mãozinha na hora de você realizar esse sonho. A Credit Cáceres faz empréstimo consignado. Se você é aposentado ou pensionista do INSS, ainda não fez o seu empréstimo e está pensando aonde solicitar o seu empréstimo, procure a Credit Cáceres. A Credit Cáceres hoje é digital, é seguro, é transparente e tem as melhores taxas de juros do mercado. Então você pode ligar na Credit Cáceres, pode solicitar a sua consulta via WhatsApp e o aceite é feito de forma digital. Você faz através do seu celular. E se você é funcionário público estadual, a Credit Cáceres também tem várias opções para você contratar o seu empréstimo aqui conosco. Fazemos refinanciamento do Banco Olé Consignado, Itaú Consignado, Banco Pan e Banco da Ecoval. E fazemos empréstimo novo, refinanciamento, portabilidade. Então solicite a sua consulta, que a Credit Cáceres vai fazer a melhor análise para saber a melhor forma de liberação de crédito para você, com aquela taxa de juros que cabe no seu bolso. A Credit Cáceres tem 2 endereços para melhor te atender, mas a Credit Cáceres pede para você ficar na sua casa e solicitar via WhatsApp ou via ligação. Os telefones da Credit Cáceres é 99212-1882. E temos também o 3223-4173. Temos da loja 2, que é o 3223-1805. E você também pode entrar no site da Credit Cáceres e solicitar também a sua consulta. É www.creditcaceres.com.br. Credit Cáceres. E o dia 14, vamos novamente para as nossas mensagens aqui, né? Boa tarde, Márcia. Manda um abraço para o meu sogro Cuca Beludo. Cuca, perdão, aqui no Jardim Aeroporto. Hoje é aniversário dele, para o seu Cuca aí. Perdão, mas uma mensagem um tanto quanto inapropriada por área. A gente pede perdão para quem está nos acompanhando. Boa tarde, Márcia Pache. Sou eu, Maínez Bianca, manda um alô aqui para o meu pai, professor Maurício, minha mãe Vera, peço para as autoridades virem ver o bairro Bem Viver, que está esquecido. A gente vai, é mais um bairro que a gente vai procurar as autoridades para levarmos as reivindicações, porque são muitos os bairros que estão nesta situação, de acordo com os moradores.
todos os dias várias mensagens cobrando a mesma coisa. Grande abraço, Márcia, Ivan e Vaninha, os músicos. Um casal muito querido para mim, né? O Ivan, a Vaninha, obrigada pelo carinho de vocês, tá? Bom dia, Márcia. Por favor, nos ajude aqui na Rua dos Comerciantes. Comerciantes tem uma lâmpada queimada há mais de 5 meses. À noite está tudo escuro. Há mais de 5 meses essa lâmpada queimada na Rua dos Comerciantes. Não colocou o bairro aqui. Olá, boa tarde. Sou o Joilson. Oi, Márcia. Sou o Joilson. Obrigada pelo carinho da sua audiência, Joilson. Uma boa tarde para você. Boa tarde. Gostaria de parabenizar a minha prima, Ayla Maria, que está fazendo aniversário hoje, também o meu tio Benedito Magalhães, sou a Nicole Luiz. Legal, Nicole Luiz, obrigada pelo carinho. Daqui a pouco tem umas fotos aqui de aniversariantes também, a gente vai estar colocando, tá? Se o seu parente, o seu ente querido está fazendo aniversário e você não mandou, pode mandar, ainda dá tempo. Boa tarde para vocês. Eu, Matheus Felipe, da Cavalhada 3, mando um alô para minha mãe, Joilma. Obrigada pelo carinho, Matheus. Bom dia, sou a Nelly aqui do bairro Santo Antônio, moro na Rua da Conquista, tem 2 postes com as lâmpadas queimadas, na Rua da Conquista, bairro Santo Antônio. Pede para dar uma olhada, está muito escuro. Eu acho que nesse caso, o poder público também deveria fazer um apanhado de todas essas informações que estão chegando sobre lâmpadas queimadas e fazer aí um mutirão para substituir as lâmpadas. Oi, boa tarde. Fala para nós sobre o encaminhamento da UPA para o Hospital São Luís, as gestantes. Então, me passaram agora, estava fechando a edição, eu consegui o nome da nova coordenadora da UPA. Eu vou entrar em contato com ela hoje à tarde, inclusive vou convidá-la para uma entrevista, para que todas essas dúvidas possam ser esclarecidas. Moro na Avenida Tancredo Neves, precisamos com urgência de passarela ou quebra-molas. Chega de acidentes e mortes. A Mari, obrigada, equipe SBT, eu que agradeço a sua participação, Mari. E essa é uma questão, sim, muito séria, porque sem os quebra-molas, empreendem alta velocidade, as pessoas não respeitam, motoristas, motociclistas, enfim, é um risco para a comunidade, é sim, aqui nós temos muitos ciclistas. Boa tarde, Márcia, aqui na rua Nossa Senhora do Carmo, está uma verdadeira quiçaça e lixão, a prefeitura não faz nada a não ser só cobrar impostos. Essa é a opinião da nossa telespectadora. Não é, do nosso telespectador, não é falta de reclamar. Manda foto lá, porque já cansei de reclamar com eles. Então tá, senhora, Nossa Senhora do Carmo. Isso é mais uma reclamação. Boa tarde, Márcia Apache. Márcia Apache, sou José Elias, do bairro Jardim Panorama. Obrigada pelo carinho, José Elias. Bom, daqui a pouco a gente volta. Agora, 12:18, eu tenho uma informação para você aqui ainda. Atenção, você que atua nas forças de segurança. O governador Mauro Mendes, do DEM, conseguiu a aprovação junto ao Ministério Público Estadual e ao Conselho das Secretarias Municipais de Saúde, dos secretários municipais de saúde, para aumentar o percentual a ser disponibilizado para a vacinação das forças de segurança de Mato Grosso. A proposta aprovada é para destinar 5% de todos os lotes de vacina que chegarem ao estado para a imunização dos profissionais de segurança pública. A decisão de aumentar a quantidade de dose disponibilizada foi definida no domingo, portanto, ontem, dia 4 de abril, após uma reunião do governador com os secretários de Estado, Alexandre Bustamante, da Segurança Pública, Gilberto Figueiredo, da Saúde, Francisco Lopes, Procuradoria-Geral do Estado, Mauro Carvalho, da Casa Civil e Rogério Galo, da Fazenda. Portanto, se você atua na Segurança Pública, está aí uma boa notícia para você. Nós vamos ao intervalo comercial, então temos que falar mais uma vez do nosso cachorrinho que está desaparecido, né? É, temos um au-au desaparecido hoje. Está desaparecido desde ontem, domingo, à tarde, um cachorro da raça Shih Tzu, de cor preta, porte pequeno. Ele está aí na sua tela agora. Ele desapareceu de uma residência na Rua dos Tucanos, no bairro Santa Isabel. Ele tem um problema nos olhos e precisa ser medicado com urgência. Esse cãozinho, ele tem um problema nos olhos, ele precisa ser medicado. Portanto, se você está com ele, está na sua casa, sabe onde ele está, entre em contato pelo telefone 99677-9658, 99677-9658 e fale com o Marcelo. O Marcelo oferece recompensa para quem der a informação.
porque é um animal que tem problema, ele precisa de atendimento, precisa de medicamentos. Então, devolva para o dono, se você sabe onde está, se você está cuidando dele, mas entre em contato, 99677-9658. Logo após o intervalo comercial, depois aí da Odontopop, você fica com o recado da Odontopop e daqui a pouquinho a gente volta. O seu sorriso é o seu cartão postal. Você viu que palhaçada? Você já deve ter ouvido essa frase. Então venha para o Odontopop e passe pelos profissionais altamente qualificados na Odontopop. E você pode ter a certeza do que você procura, você vai encontrar lá. Realizamos restauração, tratamento de canal, implante dentário, limpeza, clareamento, raio-x, prótese fixa e móvel, prótese total e aparelho fixo e removível. Temos sala de espera totalmente climatizada para dar o melhor conforto a você. O Odontopop, a clínica especializada do povo, foi premiada em vários destaques do ano como uma das melhores empresas de Cáceres e região. Cuidar da sua saúde bucal é essencial. Então venha e faça o seu orçamento na Odontopop, a clínica especializada do povo. Meio-dia e 21. Logo após o intervalo comercial, tem mais informações para você. Você vai ver que um homem que praticou crimes em outras cidades acabou sendo preso aqui em Cáceres. O delegado da Polícia Judiciária Civil vai falar sobre esse assunto. E tem muito mais para você ainda hoje. Tem a sua participação ali, tem as fotos de aniversariantes. Enfim, aqui a sua participação é muito bem-vinda. Obrigada pelo carinho. Ótimo almoço para você. Voltamos já. Nada é mais importante que a sua saúde. A Farma Fórmula é uma farmácia magistral. Suas formulações são personalizadas e com total segurança. Encomende as fórmulas que deixam seu dia a dia melhor. Preparamos formulações sob medida para as mais diversas necessidades. Seu medicamento ou suplemento de uso contínuo terminou? Conte com a gente para garantir a continuidade de seus tratamentos que não podem parar. Trabalhamos também com medicamentos naturais. Farma Fórmula. Com a gente, todo cuidado personalizado é muito. Rua da Tapagem, Centro, fone 3223-0201. Santo Antônio Segurança Eletrônica. Proteja sua empresa, loja ou residência, inibindo possíveis ações de infratores. Tudo com monitoramento em tempo real. Fechaduras elétricas, automatizador para portões, cercas elétricas, concertina, alarmes, câmeras, interfones com instalação e manutenção própria. Invista na segurança do seu patrimônio. Santo Antônio Segurança Eletrônica. 3224-1375, 99985-7900 ou 99637-6686. No Supermercado Miura, você encontra seções de mercearia, padaria, açougue, higiene, perfumaria, presentes, lingerie, artigos de cama, mesa e banho, bijuterias, brinquedos e artigos de jardinagem. Diariamente temos pizza e o delicioso pão francês. Toda quinta-feira, frutas e verduras da melhor qualidade e com o melhor preço da cidade. Nos finais de semana, sensacionais promoções. Venha conferir nossos preços. Supermercado Miura. Tradição, qualidade e preços baixos. Quer combustível de qualidade com muita praticidade? Venha para o Posto Sarita. Contamos com uma completa distribuidora de bebidas, conveniência. Temos lanches, porções, tudo isso no centro da cidade, bem pertinho de você. Atendemos também pelo delivery, através do telefone 99914-5073 ou 3223-1662. Dia 11 tem Toyota Hilux mais Toyota Corolla no 5º prêmio do MT Cap. É isso mesmo, você leva os dois de uma vez, a nova Hilux e o novo Corolla, juntos no 5º prêmio. Edição especial dupla chance, só R$20 e você ajuda a Pai Brasil. Ainda tem Honda Start no primeiro, Honda XRE no segundo, Honda XRE no terceiro, Hyundai HB20 no quarto e 10 prêmios de R$2.000 nos giros. MT Cap e a Pai Brasil, realizando sonhos. Meio-dia e 25, muito boa tarde. Segue aqui no seu
Canal 8, TV Descalvados, SBT Cáceres. De segunda a sexta, o nosso encontro é sempre nesse horário, com muita informação e com a sua participação, que é mais importante. Eu vou mais uma vez falar da vacina, porque tenho que acrescentar uma outra informação. A segunda dose da vacina Coronavac para as pessoas a partir de 80 anos que receberam a primeira dose no dia 15 de março está acontecendo na sede do Corpo de Bombeiros. Também está sendo administrada a primeira dose para as pessoas que porventura ainda não tenham sido vacinadas. Se você tem 80 anos e ainda não recebeu a primeira dose, pode ir até a sede do Corpo de Bombeiros, ali na Avenida Bandeirantes, para receber o imunizante. O horário é das 8 às 16 horas. Necessário, olha o lembrete, necessário cartão do SUS, cartão de vacina e documento com foto. Muito importante para você esse lembrete, para que você não deixe de procurar a vacina. Vacine-se, vacina é um ato de amor e é a única arma, além de todos os cuidados, como distanciamento social, como uso de máscara, higienização das mãos, uso de álcool gel, são essas as armas que a gente tem contra esse vírus que tem deixado tantas famílias enlutadas, né? Tanta gente sofrendo devido à ação desse vírus. E quando se fala em Covid-19, muitas pessoas desconfiam que podem estar com a doença quando perdem o olfato e o paladar, ou um ou outro. Mas, segundo o boletim epidemiológico de Cuiabá, na capital esses sintomas já não são mais os comuns entre as pessoas que testaram positivo entre os dias 14 e 27 do mês passado, do mês de março. Quer dizer, as variantes estão circulando e os sintomas também estão mudando. Segundo o boletim, o sintoma mais comum agora é tosse, que apareceu em 57,9% dos casos. O segundo sinal mais frequente é a febre, que ocorreu em 48,5% dos diagnósticos. O terceiro é dor de cabeça, com 46%. A perda de paladar, agora que no começo, lá no ano passado, no início da pandemia, a perda do paladar e do olfato eram os primeiros sintomas, agora é o quinto sintoma mais comum e foi apresentado em 28,7% dos casos. Logo em seguida vem a perda de olfato, que ocorreu em 28,5% dos diagnosticados com a doença. Também foi mostrado pelo boletim que entre as pessoas que perdem o paladar, 77,3% também perdem o olfato. Das pessoas que testaram positivo para a Covid-19 no período analisado pelo boletim, 9% delas não apresentaram nenhum sintoma, ou seja, são os famosos assintomáticos. Muitos deles foram atrás de atendimento médico após terem tido contato com alguém contaminado pelo vírus. Já entre as pessoas diagnosticadas com Covid-19, que precisaram de internação, 60% delas tinha alguma doença associada, isto é, comorbidade. Bom, é bom prestar bastante atenção, né? Por exemplo, se você começa a tossir, se você tem febre, pode ser sim sinal de que você está com Covid-19, você precisa procurar atendimento, já que agora, conforme esse estudo, a perda do olfato e do paladar já não são os principais indicativos da contaminação. E os assintomáticos também, que tomem bastante cuidado para não serem contaminados, porque, embora assintomáticos, também transmitem o vírus. Vamos dar uma passeadinha aqui pelo nosso WhatsApp? Daqui a pouco a gente vai falar, mostrar aqui a entrevista do delegado Wilson. Boa tarde, Márcia. Aqui é Dovanil, aqui no São Lourenço. Tem terreno muito sujo na Rua da Princesinha, número 129. Passando tudo aí para o secretário de obras. Sou Luiz Fernando, do Jardim Paraíso. Manda um alô para Crislaine, meus nenéns, Luiz Henrique e Emanuele. Falou, nenéns. E manda um alô para o meu parceiro de pescaria, o Max Paz, no Jardim Imperial. O Max Paz, tenho certeza, está ligadinho. Com certeza ele recebeu o seu alô. Márcia, sou do Bolsa Família, tenho 6 filhos e a gente sabe que não está fácil. Fui ao CRAS para falar com o assistente social para ver se consigo um sacolão. Me mandaram ir ao outro CRAS. Fui lá e estava
as portas estavam fechadas, que só pelo atendimento agendado. Peguei o número, só que é telefone fixo. Márcia, qual pobre tem dinheiro para conseguir um telefone fixo se mal temos para comprar arroz? Aí não tem nem como eu ligar, e assim muitos que precisam. Porque, Márcia, é tão difícil conseguir as coisas que são para nós mesmos. Porque então que eles mesmos não agendam para falar com as assistentes, não custa nada, só alguns minutos para eles. Até hoje não conseguir falar com a assistente social. Eu queria que você me informasse depois, você está me assistindo, que dia que você foi lá. Porque aqui eu quero me dirigir principalmente à prefeita Eliane Liberato, assim como toda a sua equipe aí da assistência social. A fome não espera, essa é a verdade. A fome não espera. As pessoas, quando chegam de procurar um serviço de assistência social para conseguir uma cesta básica de alimentos, que é uma cesta básica mesmo, de alimentos, arroz, feijão, um pacotinho de açúcar, enfim, é porque o desespero já bateu na porta delas. E quando se tem filhos, quando se tem crianças que precisam ser alimentadas, eu costumo dizer e disse aqui na entrevista com Franco Valério que eu acredito na humanidade da prefeita Eliane Liberato. Eu a conheço faz tempo já, desde quando eu morei aqui a primeira vez. E tenho certeza que a senhora se sensibiliza com essa situação, prefeita. E assim como vão se sensibilizar toda a sua equipe. Vamos desburocratizar, vamos colocar a coisa de maneira mais fácil. Porque como vai ligar? Como a telespectadora disse, não tem dinheiro para comprar um pacote de arroz, que está um absurdo, né? Subiu demais também. E vai ter dinheiro para ter como ligar de um telefone fixo? Difícil. Então, eu acho que a fome não espera e é preciso agilizar esse atendimento, porque criança não pode ficar passando fome enquanto a mãe fica de um crasso para o outro procurando uma ajuda, que é direito dela. Ela paga impostos, é uma cidadã. No nosso país, a gente paga imposto, ainda não inventaram um imposto para cobrar pelo ar que nós respiramos, né? Só o que está faltando, porque no mais, tudo se cobra imposto nesse país. E hora que é hora do retorno para o povo, já sabe como que é, né? Mas eu confio na boa vontade, vou estar passando essa informação sua. Quero que você, essa sua reivindicação, quero que você me mande seus dados certinhos, que você me mande que dia que você foi lá, que a gente vai estar encaminhando sim. Eu já chamo de antemão aí a atenção, peço a colaboração do pessoal da assistência social da prefeitura. Não é só essa nossa telespectadora que está passando por isso, tem muito mais gente no nosso município passando essas dificuldades. Aqui é o Adão, da Cavalhada 2, e quero mandar um feliz aniversário para minha filha Clarissa. Hoje é o aniversário dela, está fazendo 11 anos. Por que não mandou uma foto para a gente da Clarissa? Clarissa, parabéns para você, fica com Deus, que Deus te abençoe muito, vida longa, muita saúde, tá? Olá, boa tarde, eu me chamo Tatiane, moro aqui no Residencial Vila Real, eu estou assistindo, não perca um dia, você está de parabéns, uma ótima semana abençoada para você e para todos, um ótimo trabalho, tchau, eu não perco um dia a programação, está de parabéns, uma boa tarde. Obrigada, obrigada, a gente procura sempre fazer o melhor para vocês, então esse espaço é seu, de todos os nossos telespectadores. Use-o da melhor forma, com respeito, a gente vai estar aqui também para te respeitar, porque o respeito tem que ser mútuo, né? Quem está usando, tentando usar o WhatsApp da TV, que é um canal de reivindicação da população, é onde a gente se coloca enquanto jornalista, enquanto profissional, e nós todos aqui, enquanto profissionais, à disposição de uma comunidade, para sermos o porta-voz dessa comunidade, se você usa desse canal, que beneficia toda uma sociedade com falta de respeito, sinceramente. Olha, é lastimável a sua atitude. É, assim, uma vergonha. Plagiando aí o Boris Casoy, né? Uma vergonha. Boa tarde, Márcia. Meu nome é Rubens. Gostaria de saber da Secretaria de Educação, vereadores, prefeito, prefeita, aonde está indo a verba da merenda escolar? No começo da pandemia, distribuíram uma cesta básica aos alunos e nunca mais ninguém falou mais nada. Essa verba é de direito dos alunos. Os alunos em casa continuam se alimentando e a população tem que saber o destino dessa verba. Estão tirando merenda escolar da boca das crianças cacerenses.
para amanhã. Eu me comprometo que para amanhã a gente vai trazer essa resposta aqui, ou pelo menos vamos correr muito atrás dela, porque é um assunto sério, sim. Criança está em casa, mas ela tem direito à alimentação, ela não está indo para a escola, ela não está consumindo a merenda escolar. Só que a gente tem que saber se essa merenda está sendo entregue também, se esse recurso está vindo. A gente não pode já apontando culpados sem sabermos a real situação. Porque num país em que até para se comprar vacina, o governo federal pensa 10 vezes e leva tudo a segundo plano, a terceiro, quarto plano, aí, tanto é que nós temos uma pandemia hoje aí levando centenas de milhares de vidas, o descaso com a merenda também, muito diferente, né? Bom dia, Márcia, sou sua fã, gostaria que você visse certinho as faixas etárias, pois está muito confuso, tem gente perdendo essa vacina. Maria do Rosário, por favor, colocar minha mensagem no ar. Está aqui no ar, Maria do Rosário. O que nos passaram é aquele cronograma ali. A gente até já questionou a questão de termos um cronograma um pouco adiantado, de antes, mas depende da vacina, depende das doses que o município recebe. Mas é, hoje eu vou até repetir para você aqui, com toda a paciência do mundo, que é para isso que a gente está aqui, para te atender bem, você, nosso telespectador, você é quem manda aqui nesse programa. Ó, chamada de segunda dose, isso aqui eu recebi da prefeitura, chamada de segunda dose de 80 a 89 anos. Isso para quem recebeu a Coronavac no dia... Hoje, portanto, você pode procurar, se você ainda não procurou, a vacinação está acontecendo desde as 8 horas e vai até as 16h30. A gente tem também uma outra matéria aqui, que está no site do município também, que diz que quem, que também está sendo administrada, paralelamente, a primeira dose para as pessoas a partir de 68 anos, que porventura ainda não tenham sido vacinadas. Portanto, está sendo ministrada a primeira dose para essas pessoas. O horário, já repeti, é de 8 às 16h30, portanto dá tempo. E é necessário o cartão do SUS, cartão de vacina e documento com foto. A gente segue aqui com o seu programa e vamos direto lá, sabe para onde? Para a Casa de Carnes Pantanal. Vai preparar aquele churrasco delicioso com as melhores carnes da cidade e com preços baixos que cabem no seu bolso? Vá à Casa de Carnes Pantanal, que está com super promoção. Vamos conferir. Filé de peito de frango, R$ 10,99. Coxinha da asa, o quilo, R$ 10,99. Linguiça toscana para churrasco, o quilo, R$ 14,99. Frango semi-caipira, a peça, R$ 17,99. Carne moída da promoção, o quilo, R$ 8,99. Costela bovina dianteira, o quilo, R$ 12,99. Banha de porco, R$ 14,99. Peixe pacu inteiro, refrigerante de 2 litros, R$ 4,99. Carne de porco caipira, o quilo, R$ 11,99. Queijo fresco caipira, a peça, R$ 14,99. Ração para cachorro, o quilo, R$ 4,99. Promoções na Casa de Carnes Pantanal, tem todos os dias. Rua Joaquim Murtinho, Cavalhada 3, fone 3222-1886. O senhor Paulo e os funcionários aguardam a sua visita. Agora, 12h38, muito boa tarde para você, obrigada pela companhia. Manda mensagem para a gente, tem reivindicação para fazer? Então manda para a gente, a sua demanda passa a ser nossa. A gente vai buscar a resposta para você. E a gente mais uma vez vem aqui no nosso cenário, essa onça linda que está encantando tanta gente, né? A gente recebe mensagens falando do cenário muito bonito. Esse é o símbolo do nosso Pantanal, com certeza tinha que estar aqui, ó, presente. Muito linda e necessita também de ser preservada. Um homem que praticou crimes fora do estado de Mato Grosso foi preso aqui em Cáceres. Quem dá detalhes sobre isso, ele estava com mandado de prisão em aperto, é o delegado da Polícia Judiciária Civil, Wilson Santos. Esta é uma ocorrência que teve origem na cidade de Jataí, no estado de Goiás. Esse suspeito teria abandonado um veículo e fugido da abordagem policial no dia 10 de março deste ano. O delegado responsável pelo grupo especial de combate ao narcotráfico daquela cidade, conseguiu a identificação desse suspeito e representou pela prisão preventiva. O juiz deferiu
E no dia 22, agora, ele passou para nós o mandado de prisão e solicitou que nós identificássemos o paradeiro dessa pessoa aqui na cidade e efetuássemos a prisão. Desde então, os policiais aqui da 1ª DP, com o apoio também dos policiais da Delegacia Regional, eles procederam com as devidas ações de investigação, haja visto até que constavam vários endereços dessa pessoa na cidade, e um deles, hoje de manhã, eles tiveram êxito e efetuaram a prisão dessa pessoa, dando cumprimento ao mandado expedido pelo Fórum da Comarca de Jataí, Goiás. Quero destacar que havia 50 quilos de cloridrato de cocaína no veículo em que, em tese, conduzido por essa pessoa. Durante a abordagem policial, ele tentou novamente fugir, mas dessa vez não conseguiu, porque nós fizemos o cerco policial, de onde nós sabíamos que ele estava, e tivemos êxito em efetuar a prisão de mais essa pessoa, numa ação integrada entre as delegacias de Polícia Civil de Cáceres e o Grupo Especial de Combate ao Narcotráfico da cidade de Jataí. Nós demos cumprimento ao mandado de prisão e agora ele está à disposição da justiça daquele estado e já se encontra na cadeia pública aqui aguardando os procedimentos que deverão ser levados a efeito pelo delegado daquela cidade que está presidindo o inquérito policial e havendo inclusive a possibilidade de ele ser recambiado para aquele estado. E a gente segue aqui com o nosso programa, o seu programa SBT Cáceres, sempre aos 15 para o meio-dia aqui na TV Descalvados, canal 8 SBT Cáceres, com informação, com a sua participação. Temos também entrevista ao vivo, hoje não, mas sempre que um assunto demandar a importância de uma entrevista ao vivo, nós vamos estar trazendo aqui o entrevistado. Repito que amanhã a gente vai tentar trazer aqui a pessoa responsável pela UPA, ou vamos buscar essa resposta através de um vídeo para que nos explique a questão das grávidas, se elas terão que ir até a UPA pegar encaminhamento ou podem seguir diretamente para o hospital, tendo em vista que é um risco, né? Já que há tanta gente contaminada, tanta gente com essa doença que infelizmente tem trazido muitas tristezas para o lar mato-grossense. Bom, a arte plástica de Mato Grosso está de luto. É que morreu Clóvis Irigaray, um dos maiores nomes da arte mato-grossense, mas a causa da morte não foi informada ainda, pelo menos não foi divulgado se é ou não Covid-19. Quando a gente fala da morte de alguém, hoje já se liga automaticamente à Covid-19. No caso do artista plástico, que era de uma irreverência, eu cheguei a conhecê-lo pessoalmente, e uma pessoa assim que exalava a arte, ele amava o que ele fazia. A gente traz mais informações sobre o Clóvis. Clóvis Irigaray, considerado um dos artistas que mais representava a gênese da pintura moderna em Mato Grosso, morreu aos 72 anos, no último sábado, dia 3 de abril, em Cuiabá. Não há informações sobre a causa da morte do artista. A morte de Clóvis gerou comoção nas redes sociais. Representantes da cultura mato-grossense, políticos, amigos e familiares lamentaram o falecimento do artista. Natural de Alto Araguaia, Mato Grosso, Clóvis Irigaray já participou da Bienal de São Paulo, Salão Nacional de Arte Moderna do Rio de Janeiro e o Panoramas das Artes em Mato Grosso, no Museu de Arte e Cultura Popular da UFMT, entre outros espaços culturais. Ele iniciou sua carreira artística em 1968. Em 1974, começou a desenhar temas indígenas, que, segundo Irigaray, é sua grande descoberta e a realização de sua natureza. Com 40 anos de carreira artística, ele conquistou vários fãs e admiradores das suas obras. Mas, além disso, durante esse tempo, ele conquistou muitos prêmios, sendo considerado um dos artistas plásticos mais bem premiados de Mato Grosso. Em 2013, foi nomeado embaixador das artes pela Academia Francesa de Artes, Letras e Cultura e também foi convidado para expor seu trabalho no Museu do Louvre, em Paris, um dos maiores e mais conceituados do mundo.
Agora meio-dia e 44. Segue aqui o SBT Cáceres, o seu informativo de todos os dias, de segunda a sexta. Lembrando que aos sábados e domingos você pode continuar sim, mandando mensagem no nosso WhatsApp 9995-4907. A gente está sempre respondendo, só pedindo desculpas, porque recebemos muitas mensagens em áudios e a gente não tem como reproduzir essas mensagens aqui na tela. E também você ligar nesse horário que a gente está no ar. Nós já recebemos umas duas ligações ali, não pudemos atender. Infelizmente, a gente pede a sua compreensão. Lembrando que Cáceres está em lockdown até o dia 7, depois de amanhã. Hoje é 5, quarta-feira que vem. E várias ações estão sendo desenvolvidas com o objetivo de conter o avanço do coronavírus, conter o número de contaminações e, consequentemente, de óbitos por coronavírus. A situação é grave, a gente sabe disso, é preocupante e a gente vai mostrar mais uma dessas ações que o Poder Público Municipal está realizando. Boa tarde, senhores. Hoje nós estamos aqui na Vila Itália Mares com essa barreira sanitária no município de Cáceres, seguindo diretrizes aí do decreto tanto municipal quanto estadual. E dessa vez nós estamos aqui com o pessoal da Vigilância Ambiental, com a Alice, engenheira sanitarista, bem como também a Polícia Militar da cidade de Cáceres, para conter esse Covid que tanto está aglomerando a nossa cidade. Dessa vez estamos aqui com a barreira, orientando as pessoas a não saírem de casa e só sair no essencial, bem como também o uso de máscara. E lembrando, senhores, que agora a multa para pessoas que não desobedecerem a ordem do decreto municipal e estadual, para pessoas físicas, R$500, e jurídica, de 10 a 10.200 reais. Então fica aí o aviso à Polícia Militar, bem como também representantes da Prefeitura, a engenheira Alice, bem como também nosso companheiro vigilante ambientalista, estão todos aqui dessa vez para tentar conter na nossa cidade. Então a orientação está dada e de agora para frente a multa pode vir a qualquer momento. Então que tome consciência, porque a gente sabe o quanto nós estamos sendo lesados e quantos entes queridos nós estamos perdendo. Polícia Militar, servir e proteger. Meio-dia e 48, a gente volta aqui porque o assunto é o mesmo, né? Barreiras sanitárias aí montadas pelo município. Bom, boa tarde, Márcia. Decreto é para fechar o comércio? Sim, é o decreto que está em vigor. Decreto do governo do estado, com força da justiça, que determinou que os municípios com maior índice de casos de Covid-19 adotassem o lockdown, que fechassem quase tudo, a não ser os serviços considerados essenciais. E Cáceres está, infelizmente, entre os 10 municípios com maior número de casos. Não temos ainda um novo levantamento, mas deve ser divulgado pelo estado em breve. Aí vem a indagação de uma telespectadora. Até aí tudo bem, ela concorda, é para fechar o comércio, é decreto. Não sou proprietária de comércio e sim funcionária. Eu só não entendo se nos bancos, um outro comércio ali também, não pega o vírus. O vírus não circula lá porque estão lotados. Nós temos o nosso amigo aqui, o Maicon, esteve lá no centro, realmente lotado, fila dobrando a esquina. Não sabemos de que forma isso aí vai poder ser resolvido, mas o Poder Público Municipal deve ter, está um lockdown em vigor e o vírus circula. Ele não quer saber se é agência bancária, se não é, se você está precisando ir ao banco ou não, e de que forma as agências também estão fazendo para manter esse certo distanciamento, se estão utilizando álcool gel ou não, enfim. Assisto o seu programa todos os dias, parabéns pelo programa. Moro no bairro Jardim das Oliveiras, Deus é contigo, mulher valorosa. Ô, Mariana, obrigada pelo carinho. Você é muito especial para mim, você sabe disso e toda a sua família. Bom, agora a gente vai dar um pulinho lá no Salão Mais Você e voltamos aqui para o nosso WhatsApp. Oi, gente, acabamos de chegar aqui no Salão Mais Você, salão tá logo ali atrás, e como combinado, hoje uma mulher vai passar por uma transformação, né, fazer cabelo, fazer maquiagem, fazer unha e vai sair daqui linda. Música.
12:50, no portal, na ponte Marechal Rondon e na ponte próxima a Piraputanga. Essa barreira sanitária deveria ficar nos pontos de entrada da cidade. Obrigada pela participação, pela opinião. A gente vai estar passando também essas informações. Boa tarde, Márcia. Deixo aqui minha indignação quanto à violência na cidade. Meu tio é idoso, de iniciais JOC. Foi assaltado e agredido na madrugada de sábado, dentro da sua própria casa, no bairro Vista Alegre. E até o momento não temos resposta por parte da polícia. A família está muito abalada, pois até que ponto chegamos? Tivemos que fechar a casa e mandá-lo para o sítio, pois o mesmo ficou muito abalado e não se sente seguro aqui. Não é para menos, né? Ser agredido dentro de casa, com a palavra aí as autoridades policiais que investiguem o caso, que se chegue aí aos culpados, enfim, dessa ação bárbara, né? Bom dia, amiga Márcia, eu sou de risco para essa doença. Márcia, eu não posso ir até o médico, tem como você ver um médico para mim na minha casa, assinado Aparecido do bairro Maracanãzinho. Bom dia, Márcia, sou de risco. E aí, Márcia, parabéns, bota a boca no trombone mesmo. Tá, mas é aqui, quem me dá autoridade para isso são vocês, tá? A participação de vocês. Boa tarde, Márcia, eu sou do grupo de risco. Então, a gente vai estar entrando em contato com a Secretaria de Saúde, porque até onde eu sei, tem sim como médico estar visitando o senhor, já que o senhor não pode se deslocar até uma unidade de saúde. Parabéns para minha filha Vivian Heloise, hoje completando 5 aninhos. Que coisa linda. Um beijo para você, Vivian. Também fui lá. Meu nome é Luciana da Silva Pereira. Código familiar, UNIS cadastrado. É daquela nossa amiga. Eu vou pegar essas informações, vou estar passando, encaminhando todas elas, tá, Luciana? Quem não tem cartão de vacina, eles fazem outro na hora, você pode ir lá sim. Você não tem cartão, você não vai deixar de tomar vacina, não. Você não vai deixar de ser imunizado. Boa tarde para as pessoas que estão reclamando das lâmpadas. É só ligar na ouvidoria, eles trocam rápido. Olha o número da ouvidoria. Obrigada pela colaboração, você aqui. 98427-9908. 98427-9908. Então, se você está com esse mesmo problema, é Tiana, sou do Nova Era. Obrigada pelo carinho, sou a Tiana do Nova Era, assisto o programa todos os dias. Obrigada pela participação, isso sim é interação, quer dizer, ela sabia a solução, já entrou em contato, colocou aqui, foi para todo mundo. Obrigada pela generosidade e se você pode ligar nesse número, liga sim, cobra, mas manda o endereço certinho, bem detalhadinho para não ter erro. Boa tarde, Márcia. É a Marilce do Grande Paraíso. Marilce, obrigada pelo carinho. A Viviane. Viviane, obrigada pela canjica, obrigada pelo carinho, tá? Você é uma pessoa muito especial também. Oi, boa tarde. Hoje é o aniversário da minha neta, Renata Cristina, aí no bairro São José, da sua avó Bete. Renata, parabéns para você. Muitos anos de vida, muita felicidade para você. Muito sucesso. Também, oi Márcia, boa tarde, parabéns pelo seu jornal SBT Cáceres, muito bom. É lá do Jardim Padre Paulo, deixe-me ver o nome, não tem o nome da nossa telespectadora ou telespectador? Seja bem-vinda, não, mas da próxima vez vocês botem o nome, tá? Pelo perfil ali é uma família toda, obrigada pelo carinho de vocês. Boa tarde, Márcia. Meu pai recebe a vacina na Unemate dia 5/3, ele tem 81 anos, ele pode tomar a segunda dose? Sim, é nessa faixa etária que estão aplicando a segunda dose hoje, né? Já para ficar imunizado daqui a alguns dias, é a Coronavac. Boa tarde, sobre a energia, como vai ser? Souza do Imperial, vai ter corte? Pode responder para nós? 3 meses a partir do decreto, foi mês passado, então são 3 meses, 90 dias que não haverá corte por falta de pagamento. Só que passando esse prazo, aí acabou, tem que pagar. A gente não sabe ainda se a Energisa vai estipular um cronograma, porque, no meu ponto de vista, ficar 3 meses sem cobrar e, de repente, cobrar tudo de uma vez, não vai resolver em nada, porque está todo mundo na mesma situação difícil, né? Boa tarde, Márcia, meu nome é Ângela, nos ajude aqui na Rua dos Comerciantes. Tem lâmpada queimada, já temos aí a solução, se você não anotou, daqui a pouco você entra em contato, eu passo para você. Boa tarde, Márcia, me chamo Patrícia, quero para saber das cestas básicas que a escola...
estavam distribuindo. Dani, recebi só uma vez. Disseram que os filhos tivessem feito a matrícula iam receber, só quem tivesse rematriculado. Eu tenho 3 filhos, preciso muito. Tá aí a nossa telespectadora. Me chamo Patrícia, boa tarde, Márcia. Quero dar meus parabéns para o meu cunhado Bruno. Parabéns para você, Bruno. Felicidades, muitos anos de vida. Temos mais aniversariantes aí, né, Maicon? Bastante gente aniversariando. Oiê, me chamo Daniela e nesse dia 5, meu filho Fernando, é o Fernandinho de cima primeiro, olha que sorriso lindo, Davi Fernando, só inverti, faz 2 anos de vida, que Deus abençoe sempre meu filho, eu, seu pai, Luiz Fernando, estamos muito felizes, parabéns para você, coisa linda. Hoje quero parabenizar minha netinha, Ayla Maria, que completa seus 2 aninhos e te desejar muitos anos de vida. Ayla Maria, sua família te ama muito, parabéns, felicidades. Tem mais aniversariante ainda aqui. Parabéns para mim que quarentena. Como que é o nome dela? Ai, Valdélia. Valdélia é nossa colaboradora aqui também, né, Valdélia? Um beijo pra você, Valdélia. Quarentou na quarentena, até rimou, né? Parabéns pra você, muitas felicidades, muitos anos de vida. Quero que você mande um alô pro Gustavo Silva Magione Balbuena, que fez aniversário domingo, dia 4. Fez aniversário junto comigo e recebe os parabéns dos seus pais, Wilson e Rosilma. Parabéns pra você, Gustavo. Felicidades. Tem mais aniversariante hoje? Tem, só um minutinho só. Então aí, ó, essa é a voz do Maicon aqui, ele nos auxilia. E nos auxilia de máscara, gente. A gente toma todos os cuidados aqui, sim. Além de álcool gel, temos aniversariante aqui da casa. Sério? E eu não sabia. Surpresa pra nós? Parabéns pra você. Oi, gente, não. Muita meu Deus, parabéns. Derivaldo, Rony, Lúcio, toda a família de Escalvados, Ricardo, Ander, obrigada. Obrigada a você, Jordana, você tem sido para mim uma irmã, porque nos momentos mais difíceis que eu tenho passado, e Deus sabe o esforço que eu faço para apresentar aqui com sorriso, por isso que eu peço respeito para você que está aí do outro lado. Se você não quer utilizar esse canal para reivindicar, para ser o seu porta-voz, a sua voz em Cáceres, não atrapalhe quem quer. E quem quer é a grande maioria, com certeza. E quem me conhece também sabe que não adianta bater o pé porque eu não corro, não. Quem me conhece sabe que é assim. Tô passando um momento difícil, ainda tô com o coração sangrando, perdi meu filho dia 21. Se você não respeita o direito dos outros, respeite pelo menos a minha dor. Mas eu boto um sorriso no rosto, porque quem me assiste, quem gosta do meu trabalho, essa equipe maravilhosa que eu tenho aqui, os meus filhos, Juninho e Gabriel, a minha família, como é bom estar perto da minha família de novo. Eu tinha até esquecido como é isso, sabe? Ser apoiado, ter amigos. São centenas de pessoas nos aplicativos de mensagem, apoio, solidariedade e hoje essa surpresa. Vocês não sabem o que isso representa para mim. Talvez eu não consiga descrever em palavras. Mas quando você está fragilizado por algum motivo e você precisa ser forte, porque ser forte é a sua única alternativa, e você encontra demonstrações de carinho, de afeto, você renasce, você começa a ressurgir das cinzas mais uma vez, sim. E, Jordana, um beijo para você, para todos os meus colegas, João Ezequiel, para o Rony, Derivaldo, que está aqui, já fomos colegas de outra época também, a Jordana também, o Maicon, o Lúcio. Gente, vocês são fundamentais aqui. Sem vocês, não adiantaria eu estar aqui à frente da câmera. Se eu estivesse aqui em frente a essa câmera, sem toda essa retaguarda, e sem você, que está aqui, ó, todo dia enche essa tela de comentários, manda mensagem, a gente não seria nada. Por isso que eu digo, respeite esse espaço, porque eu respeito muito você. Respeito essa cidade que me acolheu novamente com muito amor. Obrigada pelo carinho, um beijo no coração de cada um. E bastante emocionada, assim, eu vou embora. Volto amanhã, se Deus assim o permitir. 15 para o meio-dia, a gente estará aqui com seu SBT Cáceres. Obrigada pelo carinho.
clássico, moderno ou esportivo. Seja qual for o seu estilo, a ótica e acessórios está repleta de novidades em óculos de grau e de sol com 100% de filtro ultravioleta. Trabalhamos com todos os tipos de lentes para os seus óculos. Temos técnicos especializados para aviar sua receita médica. Ótica e acessórios. Aceita suas compras no crediário próprio, no cartão Visa e Mastercard. Ótica e acessórios. Duas lojas no coração da cidade. Uma na Comandante Balduino 269B e a outra na Coronel José Dulce 216, ao lado do Banco do Brasil. O papel da Credit Cáceres é te ajudar a manter as finanças em dias, garantindo serviços com tecnologia, qualidade e transparência. E é pensando nisso que estamos disponibilizando nossos telefones para solicitação de consultas. Fazemos seu empréstimo no formato digital. Solicite 99954-9300. WhatsApp 99212-1882.